As pessoas estão cada vez mais distantes do tal deles. Só o procuro por interesse. E quando não ganham o que querem, já ficam chateados, revoltados. Não precisa fazer esforços nenhum. É só eu estar lá dentro. Eles vêm pro meu lado. Ficar comigo. Perdem logo a fé. Se é que um dia tiverem fé. Está lindo, né? Mas eu vou pedir muito mais. Ai, vocês acham que não? Esperem! Aguardem! E eu vou provar a vocês. Quem está lá de dentro do meu? Todos viram com as sombras. Esperem. E verão.
Chegou. Outra vez, sombra! Estava no nosso centro superior, Deus disse assim: vá lá na luz! Tire do encosto e volta a luz! A gente não tem um minuto de paz! Lembra daquela última vez que você me tirou o sossego? Você é um espetáculo, Gui! Obrigado, mas você reconhece que eu sou um espetáculo! Realmente, eu acho que isso deu um vencido! Ah, meu Deus! Faz, Gui! O quê? O Gui que enfiou na cabeça daqueles pobres seres humanos? Nada! Eu só tinha não existe! Eu só ofereci a eles vida boa! Tudo ao passo deles! Sem nenhum esforço! E aí você tá sem a mamãe! Certa vez, estava eu no meu sossego superior, lá vai lá. Foram tempos difíceis que a gente viveu. Tivemos perdas, mas
Vamos lá.